Salve, salve, mano. Sabia que com apenas 5 Robux você pode comprar uma skin do meu grupo do Roblox? Não é só isso, não. Todas as skins que vocês compram são convertidas em sorteio de Game Pass nas minhas lives. Então, gastando apenas 5 Robux, você tem a chance de ganhar uma Game Pass totalmente de graça. Ou melhor, por 5 Robux. Passa lá. Link do grupo na descrição. Bom, rapaziada, aqui no Anime Fighters tem várias conquistas pra você adquirir. E hoje eu decidi fazer uma das coisas mais incríveis aqui que eu já tô querendo fazer faz tempo, mas eu tô enrolando bastante, que é basicamente pegar todos os secretos aqui do Anime Fighters. Basicamente temos algumas conquistas aqui que a gente pode estar pegando. É só liberando aqui as estrelas, né, cara? E basicamente o que a gente vai fazer hoje é pegar todos os secretos pra nós liberar mais slot do Vault, né, rapaziada? Eu sei que não faz tanta diferença em ter muitos slots aqui na Vault, mas eu quero muito completar essas quests, cara. E, mano, como eu tô em falta ainda de todos os secretos, cara, hoje eu decidi pegar todos eles aqui em um vídeo só, mano. Eu vou estar desabilitado aqui os secretinhos. Cara, bora ativar aqui também o meu timezinho de luck pra gente pegar bem mais rápido, né, cara? Ó, beleza, mano. Eu vou estar colocando aquela timelardzinha, rapaziada, no lugar desse aqui, ó, pra ir mais rápido o Max Open, né, mano? Ó, beleza, vamos por ele aqui, ó. E belezinha, cara. Vamos tirar o auto attack aqui, que senão os bichos vão ficar atacando e aí vai dar ruim, né, mano? Primeiro secreto que a gente vai estar pegando aqui, no caso, é o do Dynamek, né, rapaziada? Eu nem sei quais são todos os secretos do jogo. E, mano, uma coisa que me comentaram no último vídeo, que eu nem tinha percebido quando eu girei lá a noite inteira lá no mapa de Bleach, cara, é que basicamente eu deixei no autocel, mas eu não usei Shiny Potion, né, mano? E eu tava com 100... Eu tava com 502x de yen, mano. E quando eu voltei, eu tava com 515, mano. Você é louco? Eu ganhei yen, tipo... Sei lá, vendendo secreto, mano? What the fuck, mano? Será que eu peguei tanto secreto assim a ponto de... Tá ligado? Meu Deus do céu, mano. Que insano, rapaziada. Mas beleza, mano. Vamos vir aqui, ó. E eu vou estar equipando um artefato de fortuna, né, mano? Pra gente ficar com um luck bacaninha, ó. Tô com 31 de luck ali, mano. Pra nós pegar esses secretos o mais rápido possível. O de Summer eu já peguei, então, mano. Eu não vou precisar pegar ele, tá bom, rapaziada? Sem muita enrolação, já bora aqui começar, né, cara? Vamos começar aqui pela Star Z. Será que já vai vir logo de primeira? Não veio, mano. Mas veio 79 míticos, mano. Nossa, mas também olha assim, bicho. É 3%. Rapaziada, não, na moral, a chance desse mítico desse mapa que vinha é muito grande, mano. Será que essa chance de vir secreto também vai ser gigantesca? Ou nem, mano? Vamos lá, né, cara? Vamos terminar, vamos continuar girando aqui, ó. Lembrando que eu não tenho as conquistas de luck ainda, né, cara? Ainda falta muita estrela aqui pra mim, muita conquista de luck me tá pegando. Só tenho 585 horas de jogo, né? Infelizmente, essa é uma coisa que não tem como a gente acelerar, só ficando online mesmo, né? Não tenho o que dizer. E olha, mano, tá vindo um monte de shine, mano. Eu vou desabilitar a mensagem do shine aqui porque eu não quero ver, não. Só quero ver quantos míticos normal a gente vai estar pegando aí por Max Open, né, cara? Oxe, tá vindo uns negócios aqui, ó. Rapaz, calma aí que eu ativei o negócio errado, ó. Autocel que eu desabilitei, ó. Não, rapaz, desabilitar só o anúncio aqui, ó. Bom, vamos voltar a girar aqui, né, mano? Opa, não, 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 você é doido? Imagina dar um Max Open de Robux e vai meu Robux tudo embora, rapaz. Que isso? Meu Deus do céu, esse maravilhinho aí não quer vir, não, né? Nossa, mano, eu tô com azar, viu? Geralmente secreto vem muito fácil, mano. Mas hoje, rapaz, capaz que ainda vai ficar meia hora aqui, rapaziada. Não, mano. Bom que também, né, já vai completando essa questzinha aqui de estrela aqui pra girar mais rápido. Não que ela seja tão útil também, mas já vai liberando aí a conquista, né, mano? Mas beleza, vamos lá, cara. Vamos continuar a corre aqui tentar pegar o secretinho. Que não quer vir de jeito nenhum, né? Infelizmente, mano, o secreto tá teimoso, né, mano? Vamos lá, né, cara? Quando eu não quero que venha secreto, vem aos montes, né, mano? Agora que podia vir, não vem, mano. Isso que eu já dei uns 10 Max Opens aqui, ó. Ih, rapaz, ó, veio. Finalmente, mano, Pink. Pink, beleza, mano. Vamos lá, cara. Vamos vir pra Ninja Village. Já bora aqui pegar o próximo secreto, né, cara? Aqui, vamos ver qual que é a porcentagem do Mítico. É 2.8. Então, o secreto daqui... Opa, já vi logo de primeira, mano. Ô, louco, aí sim, cara. Eita. Aí eu gosto, rapaziada. Aí eu gosto, mano. Aí sim, aí é rapidão, né, mano? Nossa, mano, de primeira de novo, velho. Caraca, mano. Nossa, rapaziada. Nossa, mano do céu, velho. Agora começou a vir secreto, viu? Vai vir também de primeira? Mas antes de continuar o vídeo, gostaria de te apresentar a Rave Story, a loja externa que você pode comprar Robux por quase metade do preço original do Roblox. Sem dúvida, a loja é confiável. E se você comprar por Game Pass em vez de Robux, você não precisa pagar a taxa e fica ainda mais barato sua compra. Para você fazer a compra, basta você criar um ticket e tirar todas as suas dúvidas com a staff do Discord. Rave Story, a loja mais confiável do mercado, link na descrição. Não veio. Mas não, nossa, rapaziada, já veio logo 3 secretos de prima, mano. Vou até desabilitar a mensagem aqui de mítico, mano. Porque agora eu só quero ver secreto no chat, velho. Isso é doido. Já vai ficar lindão, mano. Se não vier mensagem de dungeon, essas coisas assim, né? Beleza, vamos, cara. Ó, segundo Max Openzinho, terceiro, na verdade, ó. Opa, nossa, meu Deus do céu. Nossa, rapaziada do céu. Agora todos os secretos do jogo vão vir, mano. Rapaz, vamos pegar tudo, mano. Bora pegar tudo, vai. Ó, mais um Max Open. Não veio. Ó, inclusive, eu não me liberei o mítico daqui, cara. Que é isso, hein, mano? Vou deixar o autocel de mítico shine habilitado aqui, ó. Que daí o mítico vem shinezado aqui, ó. E aí já libera a conquistinha ali, ó, viu? Pronto, já veio o brabo também, né, mano? Agora aqui em Xing, aqui no Kyojin. Bora aqui pra pegar o secreto daqui também, mano. Bora lá. Primeiro o Max Open vai vir, não veio. Beleza. Pelo jeito eu tenho... Mano, eu tô cheio de mítico que eu não peguei, então já bora deixar aqui pra pegar também, mano. E aí, gente, já libera a conquista, ó. Já veio, mas não veio o mítico, mano. Bora pegar o mítico também, pô. Aí, veio agora.
E ô, louco, mano, peguei outro secreto, ó. Eita, mano, o secreto tá vindo que nem água aqui, rapaz. Que é isso, hein, mano? Já veio o secreto, já veio o mítico também. Nossa, rapaziada, estamos... Demorou um pouco pra vir de início, né? Mas agora começou a dropar secreto aos montes, mano. Que é isso, hein, rapaziada? Ó, não veio. Também não veio o mítico shine. Ó, veio o mítico shine, mas não veio o secreto. Vamos ver agora. Não veio de novo. Não veio de novo. Opa, e agora? Opa, já veio, mano. Já veio o gonzado aqui, ó. Beleza, já bora pro próximo mapa aqui de Virtual Castle. Ainda estamos no mapa 8, mais ou menos. Então tem muito mapa ainda pela frente pra não pegar secreto, cara. Bora lá, rapaziada. Ó, não veio. Por raridade aqui, mano. Olha o tanto de secreto que a gente já tem aqui no inventário, mano. Que cena linda, viu, rapaziada? Na moral mesmo. E veio, rapaziada. Agora veio aqui, mano. Próximo mapa de Bleach, né, cara? Tu vê qual mapa que nós já estamos já? Já estamos no mapa 11, rapaziada. Ó, já estamos. Só falta literalmente 29 mapas, mano. É isso? Não, 20 não. Acho que menos, né? Acho que uns 25, mais ou menos, né? Mas uns 25 mapas, mais ou menos, né? Vamos lá. Não veio brabo, né? Vamos dar um alto céu. Vamos dar um céu aqui nesses míticos que eu peguei, mano. Na moral mesmo, que já tá enchendo inventário de mítico aqui, rapaz do céu. Olha o tanto de mítico shine que já tem aqui, meu Deus do céu. Beleza, ó, mais um Max Openzinho. Não veio mítico, não. Mais um Max Open, também não veio. Não veio de novo, não veio de novo. E não veio de novo, mano. Caraca, hein, rapaziada. Esse mapa aqui tá azarado, viu? Esse mapa aqui tá um pouquinho azarado, mano. Nossa, de novo não veio, cara. Meu Deus. Tristeza, viu? Aê, mano, finalmente veio o Aizen, cara, meu Deus. Isso aqui demorou um pouquinho, viu? Beleza, bora pro próximo aqui já de Jutsu Kaisen. Sei que, se eu não me engano, é o Sukuna, cara. O Sukuna é muito linda a ult dele, mano. Pelo que eu me lembro, a ult dele, mano, é muito bonita, cara. Sem meme, rapaziada. A ult desse personagem aqui, mano, era maravilhosa, até onde eu me lembro, cara. Ó, beleza, já veio o Sukunão aqui também. Já bora pra Nanatsu no Taizai. Eu não sei, nem... nesse mapa aqui, eu não sei qual que é o secreto, mano. Bora lá, rapaziada. Vamos ver se já vem de primeira. Não veio, mano. Beleza, mas veio o Mítico Shine. Beleza, tranquilo. Não, veio de novo. Nossa, imagina se eu desse um Max Open e já viesse secreto, mano. Que coisa maravilhosa seria, né, mano? Nossa, seria lindo demais, ó. Veio aqui o Starosa. Se eu não me engano, o Starosa, ele é muito bom pra damage também, né, mano? De como é que é o nome mesmo, rapaziada? É ilusionista, né, mano? Ó, já veio o Rei Mago aqui, beleza, já bora pro próximo. Ó, Land Alquimista, não veio, mas já veio o Mítico Shine. Beleza, mais um Max Open e não veio de novamente. Beleza, tranquilo, vai, dá pra relevar. Aê, mais um Max Open que não veio nada. Agora vai vir, rapaziada, agora eu confio, mano. Agora vai vir. Não veio. Aê, mano, veio o homem aqui, ó. Nossa, esse aqui acho que é aquele... Mano, eu não vi qual que o secreto que era, mas eu acho que era aquele secretinho lá da porta, né, mano? Cadê, mano? Olha esse aqui, ó. Eu não sei, eu acho que é a porta, né, mano? Eu não lembro muito bem, não, mano. Tem muito secreto desse jogo aqui, rapaziada, que eu nunca nem vi, mano. O único secreto que eu realmente lembro era o Sukuna, o Aizen e eu acho que o secreto dos mundos mais novos, né, cara? De 30 pra cima, né? De resto, eu não lembro de nada, mano. Aê, mano, finalmente veio, cara. Nossa, isso aqui demorou, viu? Acho que eu dei uns 40k de giro aqui, velho. É doido, beleza. Mapa 20... Já temos metade do mapa andado, ó. Inclusive no meteorozinho ali, ó. Que maravilha, né? Aê, mano, veio o Zeus, cara. Outro que demorou bastante pra vir, cara. Nossa, agora nesses mapas aqui eu tô sentindo que tá mais difícil vir secreto, viu? Rapaz, que isso, hein, mano. Cheguei aqui ao primórdio, mano. Aqui tem até o perizinho aqui, ó, do mapa que eu ativei quando eu comecei a jogar, né, mano. Mas acabei nem completando porque eu rushei os mapas tudo com o Shine Potion, velho. E olha só, mano, o mítico daqui já tá com menos de 1% de chance de vir, mano. Então, significa que o secreto também deve ter uma chance mais baixa de vir ainda, cara. Então, agora sim a coisa vai começar a complicar um pouquinho, né, rapaziada, ó. Aê, veio o Zerefão, mano. Bora dar uma limpada nesse inventário aqui, cara, que quanto menos slot a gente tiver, menor a nossa chance de pegar os negócios, né? Então, bora aqui vender todos esses míticos shine aqui, mano, porque tá doido, velho, o tanto de mítico shine no inventário, rapaz do céu. Beleza, mapa 23 e bora lá, rapaziada. Agora é o mapa de Shenzhou Man, mano. Esse aqui, se eu não me engano, acho que é o demônio bomba o secreto, né, mano? Ó, já veio logo de primeira, mano. É, não, na verdade não é o... Nossa, na verdade não é o demônio bomba não, mano. É o Control Monster, velho. Eu achei que era o demônio da bomba lá, velho. Mas não é não. Eita. Aí, mano, finalmente veio o Spear King ali, né, rapaziada. E agora o próximo, mano. Nossa, inclusive eu liberei até conquista aqui de Star, mano. Pouco que eu não girei não, rapaziada. Meu Deus do céu, eu girei sim mais de 50k e só pegar o secretinho, cara. Que isso, hein, mano. Azar, velho. Eu digo azar, mano, porque, cara, secreto tá muito fácil de pegar aqui no jogo, rapaziada. Principalmente esses secretos de ilha mais abaixo, que eles têm uma chance maior de vir. Na verdade, eu não tenho certeza se secreto e divino tem chance maior de vir nas outras ilhas, mas... Tá ligado, né, mano? Eu acho que tem, né? Não sei. Olha, finalmente veio o Web, mano. Caraca, rapaziada, eu tô com um certo azarzinho pra pegar secreto aqui que eu devo dizer, viu? Rapaz do céu, mano. Tá maluco, é doido? Tô tendo que gerar um bocadão, mano.
Acho que aqui embaixo, realmente, os secretos estão com uma chance bem ruim de vir, mano. Caraca, hein, dude. Deixa eu até vender os mítico aqui, mítico shine no meu inventário, cara. Porque, pô, rapaziada, ô, enche demais, mano. Na verdade, agora nem tem tanto mítico, mano. Agora tá só secreto aqui. Olha que lindeza, mano. Rapaz do céu, mano. Que maravilha, viu? Aê, rapaziada. Veio o secretinho também, o Bretear. Bretear, vamos lá, esse cara aí. Esse aqui eu lembrava desse secreto aqui, mano. Esse aqui também eu lembro, se eu não me engano, é aquele carinha lá, é o Johnny Joestar, mano. Se eu não me engano, é ele, cara. Bora lá, mano. Eu tô tendo que girar bastante aqui, cara. Agora tá começando a ficar bem difícil pegar os secretados aqui, né, rapaziada? Dos primeiros mapas até que foi bem fácil, né, mano? Peguei vários ali no primeiro giro e tudo mais. Mas agora já começou a dificultar um pouquinho, né, mano? E meu luck continua o mesmo ali, ó. 31 de luck. Girando a quadra 4 segundos, mano. Então, cara, realmente eu tô com um pouquinho de azar, eu diria assim, né? Ou então realmente não é tão fácil pegar esses aqui mais baixos, né? Eu sei que os novos secretos e dos novos 3 mapas são bem complicadinhos de pegar, mas esses aqui não são tão difíceis. Ou pelo menos não era pra ser tão difícil, né? Eu não sei agora, cara. Eu tô meio bugado agora, né? Com 31 de luck, você pega é tudo, meu parceiro. Você é doido, tio. Aê, mano, finalmente veio. Caraca, rapaz, tá muito chato girar isso aqui, mano. Eu já tô quase pensando em colocar um autoclick pra ficar girando, mano. Porque tá demorando tanto pra vir, cara. Tá tipo demorando 5 minutinhos pra vir tudo, mano. Olha, mano, pra vocês terem uma ideia, eu já dei mais ou menos uns 500k de giro aqui, mano. Sem zoeira, rapaziada. Na moral mesmo, tá demorando bastante até que pra vir secreto, né, mano? Considerando o luck que eu tenho, eu até que tô com um azarzinho, né, mano? Rapaz do céu. Mas tá certo, mano. Secreto tem que demorar pra vir mesmo, mano. Tá maluco vir assim a cada Max OP? Não, rapaziada. Tá errado também, né? Tô falando besteira aqui, né, mano? Que isso? Então, na verdade, quem tá falando besteira aqui sou eu, né? Eu não tô com azar, não, mano. Só é difícil pegar mesmo, né? Eu tô viajando aqui. Bom, agora eu acabei de ver, rapaziada. Eu não tava com o meu Sensitive Slayer equipado. E eu também coloquei mais uma time, mais uma Light Speed aqui no inventário pra ver se vai mudar muita coisa aqui no Max Open, né, cara? Será que vai ficar uns 3 segundos aqui? Olha, não mudou nada, mano. Caraca, ainda tá 4 segundos ainda, rapaziada. Não, então vamos colocar aqui de novo o Luck aqui que vai valer mais a pena, né? Eu achei que por equipar o Sensitive Slayer ali, eu achei que daria um buff maiorzinho de tempo. Olha, na verdade tá 5 segundos, antes tava 4, mano. E será que é 6 segundos, na verdade, pra girar ou eu tô enganado, mano? Deixa eu ver. Ah, não, na verdade é 6 segundos, rapaziada. Ali tava 4, mano. É 2 segundos a menos, né, mano? Mas será que vale a pena sacrificar um de Luck, cara? Só pra ter um pouquinho de giro mais rápido? Não sei, mano. Caraca, mano, esse secreto aqui não quer vir de jeito nenhum, mano. Já passou ali em Impossible Tower, já começou em Infinity. Meu Deus do céu, cara, não quer começar o negócio, velho. Não quer vir o negócio pra mim, rapaziada. Que é isso, mano? Já vou completar a conquista de 50k de giro aqui. Não vai vir o Brabo, mano? Aí não, velho. Aí trollou nós, velho. Até o momento, isso aqui foi o mapa que tá mais demorando pra vir o Yuka, velho. Na moral mesmo, esse aqui, esse secreto desse mapa aqui é o Yuka, tá, rapaziada? O Yuka Shadow, né, mano? É a mesma coisa que o lendário, só que secreto, tá ligado? Basicamente isso. Aê, rapaziada, finalmente, velho. Nossa, mano, mapa 30, rapaziada, bora, mano. Só falta mais 8 mapas, rapaziada. Mano, 9, na verdade, contando que esse aqui, né? Caraca, rapaziada, estamos quase chegando ao fim, mano. É, mano, realmente, pra vir esses secretos aqui dessas ilhas mais acima, realmente é bem menor a chance, né, cara? Tá demorando bem mais pra vir secreto, cara. Beleza, já veio ali a Fighter Kill, né, mano? Já bora aqui pegar o Guts também. Isso aqui é o Guts, rapaziada. Mano, daqui pra frente eu lembro de todos os secretos, ó. Mas desses aqui pra cima todo mundo lembrava, não, cara. Até pra baixo, né, na verdade, né? Ó, mapa 31, mano. Agora só falta. Agora realmente só falta 8 mapas, cara. Então bora lá, mano. Que já né, chega no último mapa. E eu paro de ficar dando Max Open, mano. Porque, meu Deus do céu, cara, isso aqui tá demorado, viu? É, rapaziada, não teve jeito, mano. Eu ativei um autoclick aqui pra ficar mais rápido, mano. Porque tá demorando demais pra vir secreto, cara. E, mano, já tô com a mão doendo já, rapaz. É tanto de apertar R, clicar, apertar R, clica, apertar R, clica. Eu tava cansado já, mano. Então eu ativei um macrozinho aqui, ó. E agora sim tá bom o negócio aqui, ó. Aê, meu Deus do céu, rapaziada. Finalmente veio, mano. Porque eu meio que tô dando bastante corte, então vocês não tão vendo, né, mano? Mas, cara, tá vindo muito, tá demorando muito pra vir o secreto nessas ilhas aqui. Meu Deus do céu, velho. Aê, mano, esse aqui veio um pouquinho mais rápido, ó. Esse aqui foi mais humilde. Agora já bora passou a Academy. E agora sim já estamos um passo bem mais... Ó, tem um merchante aqui, mano. O que que tem? Mano, você pode meio que comprar um mítico. Mítico. Por 1.500 Robux, cara. Nem sei o que eu ganhei de boost aqui, mano. Mas, meu Deus do céu, rapaziada. Olha ali, 50 shards, 150 Robux. Uma Shine Potion 2K, mano. Meu Deus do céu, rapaziada. Se bem que na época que lançou esse merchant, essas coisas até que eram OP, né, mano? Hoje em dia nem é, mano. Olha, agora que eu percebi que aqui não tem saldo de Robux, né, mano? Doideira, bicho. Aê, mano, esse aqui veio até Shine, rapaz. Olha isso, mano. Ô, louco, mano, esse aqui veio rápido, ele veio Shine, ó, mano. Demo sorte. É beleza, cara. Agora sim, falta bem pouco mapa aqui pra gente finalmente completar todos os secretos aqui do jogo, né, rapaziada? Agora falta 5 mapas, mais ou menos, né? Aê, outro secreto que veio rapidão, mano. Eu não vou mostrar o personagem aí pra vocês, cara. Mas, cara, se vocês quiserem que eu faça outro vídeo depois, mostrando todos os personagens secretos, as ult, tudo mais, os buffs, tudo mais, né? Eu posso fazer outro vídeo desses aí pra vocês. Eu vou guardar esse secreto tudo aqui no cofre lá, pra usar ele qualquer hora aí, né? E é basicamente isso, né, mano? Se eu ver que vocês gostam desse vídeo aqui, eu posso depois fazer outro vídeo pegando todos os secretos, tudo divino, tudo mais, né? Aí, ó, já veio o secretão aqui, ó. Agora os novos mapas estão sendo um pouco mais humildes comigo, mano. Cara,
Eu vou falar pra vocês, cara. Esses mapas aqui de cima me deram trabalho, viu? Beleza, agora só falta 3 mapas, rapaziada. Nossa, mano. 4 mapas, né? Finalmente, rapaziada. Vamos lá, cara. Tamo quase na fase final desse vídeo aqui. Aí, mano, já veio o Shogun também. Aqui não demorou tanto pra vir, mas também não veio rápido, né? Tá bom, né? E agora sim, falta só 3 mapas, cara. Nossa, mano, quanto mais perto fica, mais ansioso eu fico, cara. Na moral mesmo. Beleza, mano, veio o Shogunzado aqui, ó. Ai, caraca, rapaziada. Só mais 2 secretinhos pra nós encerrar esse vídeo, mano. Caraca, rapaziada, que conquista, hein, mano. Aí, já veio o Doma, mano. Esse aqui foi rápido demais também, né, mano. E por último, o mapa de Bleach, mano. Caraca, rapaziada. Finalmente, mano. Finalmente chegamos aqui, velho. Nossa, mano, que conquista, rapaziada. Que conquista, hein, mano. E nossa, pra completar com chave de ouro, o bicho já veio rapidão, mano. Mas bom, rapaziada, basicamente esse aqui foi o vídeo, mano. Olha, cara, vamos colocar aqui por força, cara. Vamos ver por força. É, se bem que por força também não vai dar muito bom não, né, mano. Vamos vender todos esses míticos aqui pra ele sair aqui da bag, pra nós ver mais ou menos a colocação de cada secreto, né. Como eles estão com level diferentes, é, claramente os personagens vão ser tudo mais fracos, né. E também porque os secretos atuais são mais fortes, né, cara, obviamente. Mas beleza, mano. Caraca aí, rapaziada. Começando aqui pelo Pink. E terminamos aqui no Achando, né, velho? Tá achando o nome dele, cara. Mas tá aí, né, rapaziada? Vamos dando uma olhadinha aqui na Index agora. A diferença de dano base aqui do personagem aqui dessa ilha pro personagem lá da última ilha, né, cara? Ó, basicamente o Pink, ele tem 120 de damage, mano. Caraca, mano. Perto do Divino isso aqui não é nada, tá ligado? Perto do Divino isso aqui é praticamente um comum, mano. Meu Deus do céu. Agora vamos ver aqui o último secreto. Opa, esse aqui não é o último secreto, não. O último secreto aqui, no caso, é o Tá Achando, né, rapaziada? 970 de dano, mano. Só, tipo, quase 10 vezes a mais de dano do que o primeiro secreto, mano. Cara, que diferença, viu? E, mano, o secreto do Summer, cara, ele tem 630 de dano base, né, rapaziada? Então, mano, pra quem tá na dúvida de qual secreto pegar, mano, cara, pegue qualquer secreto aí acima de Teabs, acho que já vai ser mais forte que o do evento, né, ó. Não, The Word. Ó, de The Word já é mais forte também, de sua Academy. Ó, a partir de sua Academy, então, todos os secretos acima dele já são mais fortes que o personagem do Summer, né, mano? Única coisa que o personagem lá do Summer é mais fácil de pegar pra quem tá nas ilhas mais baixas. Também lá dá pra você montar um timezinho de Luck. O secreto lá também é mais fácil de pegar, pra vocês terem uma noção aqui, ó. Eu vou estar girando aqui no Summer, rapaziada, pra vocês verem. E não vai demorar muito pra ele me pegar um secreto, tá ligado? É, se bem que eu não... Se bem que eu tô sem time de Luck aqui, né, mano? Aí complicou a minha situação, né? Aí eu fui refutado, cara. Mas, cara, basicamente é isso, mano. Como eu tô sem luck, que eu só tô com 22 de luck aqui no evento, provavelmente vai demorar um pouquinho pra vir os personagens aí. Mas, bom, rapaziada, finalmente conseguimos comprar... Ah, olha, na verdade, faltou um secreto ainda, cara. Vocês acreditam nisso, mano? Faltou secreto ainda, rapaziada. Eu tinha esquecido desses mapas mais acima, cara, que eu tinha colocado estrelinha, mano. Na verdade, não acabou não, velho. Eita, mano. Aê, mano, finalmente completou, cara. Meu Deus do céu, isso aqui demorou. E conseguimos completar a missão de Vault, mano. Aí sim, rapaziada. Achei que nem ia dar pra completar, mas deu, mano. Bom, rapaziada, basicamente esse aqui foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, tamo junto, falou, valeu e fui.